No quadro Viver Bem de hoje, vamos falar sobre afogamentos. Como aproveitar de forma segura piscinas, rios e as praias. Ações que podem ajudar a evitar acidentes na água. São orientações que valem tanto para crianças quanto para adultos. Quinta-feira, dia 25 de julho, é o Dia Mundial de Prevenção a Afogamentos. E nós aproveitamos essa data para falar sobre o assunto. Quem conversa comigo na noite de hoje é o Tenente Batista, que é oficial de Relações Públicas do 13o Grupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Pato Branco. Boa noite, Tenente, bem-vindo. Boa noite, Caroline. Boa noite a todos que nos assistem. É um mesmo prazer estar participando aqui do programa. Tenente, nós estamos no inverno, mas o assunto é válido o ano todo, né? Até porque esse é um período de férias escolares e muitas famílias saem de férias, aproveitam locais com piscinas ou até mesmo as praias, né? Quais são os cuidados básicos para que as pessoas possam? Vamos começar aí: aproveitar piscinas com segurança. Com certeza, Caroline. As piscinas algo muito importante é que elas nunca estejam descobertas. É, sem uma proteção quando ninguém esteja por perto. No caso, se a piscina não está sendo utilizada, ela tem que ter uma cerca em volta ou tem que ter lona, porque acontece muitas vezes de crianças ou idosos é, brincando ou passando por perto acabarem caindo dentro dessa piscina e não têm capacidade de sair. E não tendo uma visibilidade de alguém por perto, né, pode gerar um acidente. Uhum. Uma outra dica muito importante é que nunca entre na piscina sozinho. Não só na piscina, mas em qualquer meio líquido. Né? Nunca faça qualquer tipo de recreação sozinho. Mesmo que saiba nadar. Sempre acompanhado de uma outra pessoa que possa lhe prestar alguma assistência ou pedir socorro. Algo importante também é nunca entrar na piscina alcoolizado ou saltando de cabeça, que pode gerar um trauma. Quando a gente fala das crianças nas piscinas, os pequenininhos, vale colocar colete, salva-vidas, boias, boias nos braços? É importante também? Com certeza. Com relação às crianças, né, o que é o mais importante de tudo, que é o que a gente mais recomenda, é que elas tenham capacidade de natação. Faça uma aula de natação. É muito importante que todo mundo, e isso desde pequenininho, saiba se deslocar no meio líquido, flutuar e mergulhar. Isso por si só já resolve muito dos problemas. É claro que se a pessoa ainda não tem essa capacidade de natação, esses meios auxiliares, né, como boias, é, boias de braço, colete salva-vidas, são bem-vindos sim. Tá certo. Agora falando das praias, nós sabemos que em muitos locais as ondas são mais fortes e até o horário do dia interfere na altura da maré. Em praias, como curtir o mar com segurança? Com certeza. As praias é algo que tem muita atenção da gente porque é um a dinâmica da do mar ele é muito mais complexo do que de um rio de uma piscina então sempre que for tomar banho é, em mar vá em um local protegido por guarda, por guarda-vidas né Procura um posto de guarda-vidas, tem as bandeiras amarelo sobre vermelho e entre essas duas bandeiras tem um posto de guarda-vida onde vai ter um profissional habilitado ali para fazer essa segurança. Então o local que tem que ser procurado é esse, a área protegida por guarda-vidas. Sempre atentando às placas de sinalização, mesmo em áreas que não têm guarda-vidas, é, locais perigosos têm placas o ano inteiro, né? Falando da condição do mar ou é, da condição tanto de, de, de saneabilidade do, do mar ali quanto de perigo, né? Então tem que respeitar essas placas, procurando sempre esse local. E uma coisa que é importante também, né? Poucas pessoas sabem, mas quando a maré está enchendo, tem que ser redobrado cuidado, porque aquele, às vezes você está em um local ali que aparentemente é tranquilo, só que com o avanço do mar ele se torna perigoso. Por isso sempre importante estar em um local protegido por guarda-vidas. Tá certo, aqui na região sudoeste nós temos muitos rios, né? E no verão, em dias mais quentes, o pessoal aproveita para se divertir. Quando a gente fala de rios, o cuidado precisa ser diferente? Sim, o rio tem duas características, né? Novamente, assim como o mar, é um local que detém uma tensão redobrada, então. Dar preferência a locais protegidos por guarda-vidas também, né? não, não nessa, necessariamente guarda-vida militar, pode ser guarda-vida civil ou guarda-vida particular, né? mas alguém com capacidade de natação e resgate. Os rios temos rios com correntezas e rios sem correntezas. Os rios com correntezas têm que ser evitados de fazer a natação. Realmente é muito, muito arriscado. Mesmo a pessoa que tem uma capacidade boa de natação muitas vezes não consegue vencer a correnteza do rio. Então Evitar nadar em rios com correntezas, se estiver em barco, usar colete. Aí, em rios sem correntezas, evitar a profundidade muito acentuada, né? Até a altura do joelho, a altura da cintura no máximo, aí e sempre acompanhando por outras pessoas. Eu quero aproveitar para perguntar aqui, tenente, com relação a salvamentos. Às vezes, o pessoal vai para rios e para o mar acompanhado, né? Como o tenente até orientou que seja. Mas aí, o que, que acontece? Alguém começa a se afogar e aquela pessoa que não tem o treinamento, não tem capacidade de natação, tenta salvar essa pessoa de um rio, por exemplo. A gente sabe que muitas vezes isso não acaba bem, porque a pessoa que tenta salvar acaba se afogando também. Qual que é a orientação nesses casos? A orientação tanto do Corpo de Bombeiros, né, quanto da Sobras, que é a Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, é que, observando uma pessoa em risco de vida, uhum. faça a, o acionamento do 9-3, ligando 9-3, em qualquer local do Paraná vai ser acionado o Corpo de Bombeiros, então acione o Corpo de Bombeiros primeiramente e ofereça algum objeto flutuante para essa pessoa, né? uma boia, qualquer coisa que flutue para ela se sustentar no meio líquido por mais tempo e aguarde o socorro. Não faça ela mesma esse resgate, porque pode se tornar uma outra vítima. Aí nós chegando no local, ao invés de ter uma vítima para resgatar, teremos duas vítimas para resgatar. Se torna ainda mais perigoso, né? De forma geral, tenente, as crianças precisam de uma atenção maior quando a gente fala em banho de mar, de piscina ou de rio, rios, né? O que que os pais ou responsáveis devem estar atentos aí para prevenir acidentes com crianças? Com certeza. E a atenção com crianças é redobrada e 100% do tempo. Não é possível você deixar uma criança desacompanhada perto de rios, perto de piscinas e principalmente no mar. Então, sempre um adulto com capacidade de natação, com capacidade de fazer alguma coisa ali, se ela é, é, se afogar ou perder o pé, né? Então, tem que ter um adulto por perto e aquela dica que a gente já passou, né? de colocar a criança numa aulinha de natação, para que ela tenha capacidade de, às vezes, ali no apuro, conseguir, pelo menos, flutuar por mais tempo, para a gente conseguir fazer o salvamento. Para os adultos, fica o recado de nunca entrar na água embriagado, né? Sob efeito de álcool. Com certeza. É, o uso de álcool, né, é, principalmente, aí, finais de semana, é, tempos mais quentes, no verão, a, as pessoas tomam mais coragem, né? Quando utilizam o álcool. Aí no meio líquido vão querer se aventurar acima da sua capacidade de natação e muitas vezes isso daí não dá certo. Tá certo. Sobre prevenção a afogamentos, o entrevistado de hoje foi o Tenente Batista, que é oficial de relações públicas do 13o Grupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Pato Branco. Tenente, eu agradeço mais uma vez a disponibilidade, orientações importantes para toda a população, toda a faixa etária, é claro. E também todo, o ano todo, né? Não é só no verão. O ano todo a gente precisa estar muito consciente e saber como agir em praias, mar. É praias piscinas e rios também Tenente muito obrigado mais uma vez eu agradeço agradeço em nome do corpo de bombeiros do Paraná né que esse espaço aqui é um momento de prevenção contra afogamentos também obrigada